Acabei de passar aqui por Cambará, achei um riozinho aqui, ó. A água parece que tá meio suja. Deve ter vindo da cidade isso aqui, né? Ó. Nessa caminha longo. Bom, agora eu tô aqui em cima de uma espécie de uma ponte. Aqui tem um alagado e lá na frente é o rio Paranapanema, uma represa. Não sei se da hidrelétrica Canoas, alguma coisa assim. Vou tentar chegar mais perto do rio por alguma estrada aqui. Simbora. Cheguei numa ponte aqui, na represa do rio Paranapanema. Meio sujinha a água aqui. Bastante rancho aqui, ó. Pia de pesca. Legal, hein? Ô, riozão bonito, hein?
Cheguei aqui no patrimônio de Almarinho, a igreja Nossa Senhora Aparecida. Um pequeno monumento aqui. Playground para criançada. Bonito aqui, hein? Vou tentar ir lá na entrada da balsa agora. Não sei se eu vou conseguir chegar até lá, mas vamos tentar. Criançada gostou do quadriciclo. Cheguei aqui na balsa de Itamaracá. A balsa vai partir já. R$23 a travessia. Ali vai, velho. Do outro lado lá é Santo Antônio do Paranapanema, é um outro patrimônio. Bonito demais, hein? Bom, é com a balsa indo embora aí que eu me despeço. Foram 70 quilômetros aí de Jacarezinho. O negócio é botar o pé na estrada de terra de novo, que o caminho é longo. Um abraço e até a próxima. Local impróprio para banho. Partiu!